tio. Oi, sou o tio da Lari. Peraí, ele é meio louquinho. Depois você vê o vídeo e você entende o que eu falei. Hoje a gente vai fazer uma... É vitamina? Isso. Vitamina pro Murphy. Dá o Murphy aqui, ó. Deixa eu erguer ele aqui. Olha que cachorro grande. É babou na minha boca. Vai ser a terceira... A Terceira parte. Peraí. A terceira parte... Para, mano. É a terceira parte dos tipos de cachorros. Por que eu tô fazendo? Agora, é só o Murphy deixar a gente quieto que a gente começa a gravar. Vai. Já tá certo. Nós vamos começar a fazer a vitamina. Vai lá, o que a gente vai usar pra fazer a vitamina? A gente vai usar banana, aí o biscoito de cachorro e mais o que que eu não disse? Banana O biscoito de cachorro que eu já e falei. água. E água. Né? Já tinha água aqui dentro que eu arranquei. Tava sujo. A água tava suja? Tá. Tá bom. Então, a gente vai usar quantas bananas? 2? Sei lá. Eu Bom. nunca fiz. A gente vai fazer um teste. É um teste. E vamos ter que ir gravando aqui, ó. Ó, Porque é pra pôr aqui, que a gente vai bater. pode colocar assim? Pode pôr. Pode do jeito que você achar que é certo, vai lá. Colocar assim, né? Nunca fiz eu colocar desse jeito. Isso. Deixa eu descascar a outra. Tô. No final do vídeo vai ter uma guerra. Os dois biscoitos. Vamos tentar. Depois você experimenta e deixa eu me faço. Não! Eu não posso experimentar coisa de biscoito de cachorro, não. Vamos colocar água Ó, meu copo de unicórnio. no copo de unicórnio. O Murphy gosta de... Posso colocar tudo? Pode pôr tudo. Vai lá. Você acha que precisa de mais ou tá bom? Eu sei lá. Vamos tentar bater? Liga aí. Até onde? Liga no máximo. Máximo? É, até no 11. Gira ele assim. Me ajuda aqui então. Ó. Será que ficou bom? Vai lá. Vamos ver. Você quer segurar e eu coloco ou você quer colocar aqui? Eu coloco. Pera aí, deixa eu pegar aqui o celular pra gente mostrar. Ó. Coloca lá. Isso aqui tá parecendo uma massa de bolo. Você acha que ele vai gostar? Sei lá, vai ter que experimentar. Mas o negócio é com cheiro de banana. Acho que ele gostou. Provado? Sei lá, vai ter que perguntar pro amor. Ainda vocês vão ver a guerra do meu avô, vem cá. A guerra. Se você ficou falando no meu vídeo. Ai! O que foi, corintiana? Tá bravo por quê? Tô bravo com o Chico. Ué, agora vai bater em mim agora. Grava ele aqui também. Sai daí, corintiana. É o que você falou no vídeo. É a melhor parte do... Eu falei no Calma. começo do vídeo. Calma, corintiana. Me dá essa almofada, garoto. Tira a mão. Aí não pode, aí ela... Tchau, galera. Esse foi o vídeo. Tô cansada. Ele gostou do negócio? Você acha? Você tá gravando? Eu tô. Nossa, já deve deixar mais gostosa. Tá bebendo mais ali, ó. Tá bebendo mais. Aprovado. Vamos fazer mais vezes isso daí pra ele. Isso aí. Será o aniversário do Murphy, né? É? A gente vai fazer aniversário pro Murphy. De um ano. Vai ser a festa do Murphy. Vai demorar? Vai, uns 2 meses. 2 meses é... 60 dias. 60 dias? Por aí. Então... Até ali a gente grava mais vídeos. Então, vamos lá. Tio, para de gravar.